Da tribuna, o senador Marcos Duval respondeu à velha imprensa que consultou seus especialistas para desmentir suas declarações de que a vitória de Donald Trump nos Estados Unidos levará à prisão do ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal. A velha imprensa, utilizando suas técnicas usuais, destacou um único aspecto das declarações do senador e apontou que o ex-presidente dos Estados Unidos não tem os poderes para determinar a prisão de um cidadão de outro país. Marcos Duval apontou: "Tenho algumas coisas a falar, a esclarecer, principalmente para o consórcio da imprensa, que tem pego aí um vídeo que fizeram, editado, com pedaços de fala minha. Não é nem entrevista, é uma live minha. Dizendo que o presidente Trump irá prender o Alexandre. Então, que ele não teria essa autonomia. Não, não tem. Nenhum presidente de um país vai determinar por si só a prisão de uma autoridade de outro país." O senador lembrou que existem órgãos internacionais destinados justamente à investigação de crimes contra a humanidade e violações de direitos humanos, e que esses órgãos são internacionais precisamente porque tais crimes são cometidos por agentes de Estado contra seus cidadãos. Marcos Duval expôs que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos já recebeu centenas ou milhares de denúncias relacionadas à atuação do ministro Alexandre de Moraes. O senador explicou que também o Tribunal Penal Internacional, criado pelo Estatuto de Roma, do qual o Brasil é signatário, vem recebendo denúncias e provas contra o ministro e que esse tribunal pode, em caso de condenação, emitir ordens de prisão que devem ser executadas pelos países signatários. O senador exemplificou: "Por que o Vladimir Putin não veio para o G20? Porque no Tribunal Criminal Internacional saiu a sentença de prisão contra ele. Ele não veio ao G20 com receio de ser preso. Um dos homens mais poderosos do mundo, com medo de ser preso no Brasil, porque o Brasil é signatário do Tribunal Penal Internacional. Se ele sair da Rússia para qualquer dos 123 países que são signatários do Tribunal Criminal Internacional, ele será preso. O país é obrigado a prendê-lo. Por isso é que ele não veio ao Brasil. Quem diria?" Marcos Duval explicou que, com a eleição de Trump, os Estados Unidos poderão utilizar sua força no cenário geopolítico mundial para restabelecer a democracia no Brasil. Ele disse: "A imprensa, o consórcio da imprensa, disse que não existe, é mentira, o fato de o presidente Trump dar ordem de prisão para Alexandre de Moraes. É claro que é mentira, não existe isso. Mas o presidente Trump, através da ONU, vai pressionar diplomaticamente os Na ONU já passam para 193 países signatários. E como a diplomacia americana é extremamente poderosa, será de lá que partirá, dessa Comissão de Segurança da ONU, a denúncia contra Alexandre de Moraes, com fartos documentos, inclusive com documentos contra um senador da República no Brasil." O senador lembrou que vem defendendo a Constituição brasileira, que vem sendo violada, especialmente os direitos fundamentais. Ele mostrou exemplos de violações no caso da perseguição a ele próprio, expondo que foi alvo de censura, de violação da imunidade parlamentar, de violação ao devido processo legal, de imposição de medidas ilegais. Marcos Duval afirmou ainda que as denúncias a organismos internacionais não tinham andamento por influência do governo Biden de esquerda. Ele disse: "Foi o governo Biden que articulou a eleição do ex-presidiário Luiz Inácio Lula da Silva, que blindou todas as denúncias que nós vínhamos fazendo na OEA, nas organizações internacionais todas, na ONU, no Tribunal Penal Internacional. Todas essas denúncias que nós vínhamos fazendo desde o dia 8 não andavam porque o governo Biden freava, pedia para segurar, engavetar, segura, e nada acontecia." Ele disse: "Assim que o próximo presidente se sentar na cadeira, tudo vai ser colocado às claras para todo mundo."
O senador disse que o novo governo poderá pressionar os órgãos internacionais e lembrou que o Tribunal Penal Internacional já recebeu muitas evidências de crimes. Ele disse: o Tribunal Criminal Internacional, que já tem provas e documentações que vieram da ONU, já tem provas suficientes de crimes, pelo menos um, que é o meu caso, fora os do dia 8, porque eu também denunciei todos. Então, quando vier, vai vir com muita força, velocidade e com uma movimentação diplomática de que vocês não têm noção. De fato, ele será preso. Quando? Não sei. Mas vai ser muito mais rápido. E que vai ser preso sim. O senador reiterou que o Brasil vem assistindo a fortes violações de direitos fundamentais, com a Constituição sendo rasgada, e fez um alerta aos agentes, em especial aos policiais federais, para que parem de cumprir ordens ilegais. Ele disse: para vocês, policiais federais, muitos são meus ex-alunos. Um alerta: parem de cumprir ordens ilegais, porque o Serviço de Inteligência do governo americano já está catalogando os que estão fazendo isso desde o dia 8 de janeiro. Que dirá agora com o Trump que ganhou? Uma grande maioria do governo Biden, que estava dando essa proteção ao Alexandre de Moraes, começou a fugir e agora está tentando chegar ao Trump, está chegando ao Trump, abastecendo-o de denúncias do governo Biden ligadas a essa proteção ao Alexandre de Moraes. Agora a gente entende por que é que o Alexandre de Moraes tinha tanto poder e ninguém fazia nada. Nem os órgãos internacionais faziam nada. Mas isso acabou. Graças a Deus, acabou. O senador disse: deixo claro aqui para o consórcio de imprensa. Não disse que diretamente o presidente Trump vai prender Alexandre de Moraes, mas que o governo Trump, através do futuro presidente Trump, vai sim mandar prender Alexandre de Moraes, determinar a sua prisão através dos órgãos competentes. E se o Alexandre quiser ir para qualquer outro país dos 193 signatários da ONU, vai ser preso assim que sair a decisão do Tribunal Criminal Internacional, porque já estão sendo colocados e ditos os nomes de quem vai ocupar a liderança desse tribunal através do controle dos Estados Unidos. Então, não há o que mais falar, há só que esperar que a justiça seja feita. O senador Marcos Duval pediu ao presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que cumpra a Constituição e defenda as prerrogativas do Congresso Nacional. Duval lembrou que a Constituição prevê a inviolabilidade civil e penal dos parlamentares e disse: eu peço o imediato cumprimento do artigo 53 pelo presidente do Congresso Nacional, que seja restabelecido e cumprido o artigo 53 que Alexandre de Moraes está violando sistematicamente contra mim desde o dia 18 de janeiro, quando o denunciei para o STF. O senador lembrou que o ministro Alexandre de Moraes o censurou, retirando suas redes sociais, suspendeu seu passaporte diplomático, confiscou seus recursos financeiros, mandou invadir seu gabinete parlamentar, entre outros, com base em acusações falsas. Duval lembrou que 42 senadores, mais da metade do Senado, assinaram um requerimento para sustar as medidas ilegais. Ele disse: agradeço aqui aos 42 senadores da República que, ao ver tamanho ataque à Constituição, se levantaram e subscreveram o requerimento feito pelo Rodrigo Cunha, presidente do Podemos, aqui no Congresso. 42 senadores se levantaram, maioria suficiente para impeachmentar o ministro. A maioria se levantou contra o ministro Alexandre de Moraes para que sejam derrubadas todas essas cautelares ilegais, sem nenhum embasamento jurídico, que dirá na Constituição. Marcos Duval, do Podemos do Espírito Santo, Vossa Excelência dispõe de 20 minutos. Obrigado, presidente.
Bom, tem algumas coisas a falar, esclarecer, principalmente para o consórcio da imprensa, que tem pego aí um vídeo que fizeram editado com pedaços de fala minha, não é nem entrevista, numa live minha, dizendo que o presidente Trump irá prender o Alexandre, então que ele não teria essa autonomia. Não, não tem. Nenhum presidente de um país vai determinar por si só a prisão de uma autoridade de outro país. Isso não existe. Eu vou explicar aqui, eu tenho que agora explicar. Nobre senador Marcos Val, você me concede só um minuto para registrar aqui a presença dos. Como eles têm um prazo apenas de 5 minutos, o pronunciamento de Vossa Excelência são 20, para anunciar aqui a presença no plenário do Senado dos alunos do ensino médio da Escola Estadual Dom Eliseu de Unaí, Minas Gerais. Sejam bem-vindos vocês, que quem sabe, pela vontade de Deus, um dia eu não possa estar aqui como senador da República também. Continuando o pronunciamento de Vossa Excelência. Bom, então para esclarecer, eu vou explicar como é que funciona e como é que irá o senhor Alexandre de Moraes ser preso. Bom, depois eu digo quais os motivos também que ele fez para tal. Então, a questão da prisão do Alexandre de Moraes. Primeiro vamos começar pela OEA. A OEA tem 35 países que são signatários. Mas o que a OEA pode fazer de fato é penalizar o país, não a pessoa do Alexandre de Moraes. E fatos já foram comprovados e que junto com a OEA nós temos o tribunal, nós temos o vou até pegar aqui, ó, até o resultado, aliás. Nós temos a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, está aqui da OEA, que me enviou esse documento dizendo que está se comprovando as denúncias que eu fiz no âmbito criminal contra direitos humanos e contra violação, crimes contra a humanidade e violação de direitos humanos. Está aqui a própria comissão me comunicando que está sendo comprovado as minhas denúncias. Bom, vamos passar para outra etapa, depois eu explico onde é que entra o Trump. Existe o Tribunal Criminal Internacional, são 123 países signatários, de acordo do Tratado de Roma. Após a Segunda Guerra, foi visto que durante os processos, né, de denúncias e de acusações e de penalidades dos nazistas, se entendeu muito que todos diziam: ah, eu só estava cumprindo ordens. Então, esses 123 países, após esse tribunal de Nuremberg, eles decidiram se juntar para fazer um tribunal criminal internacional. Então, esse tribunal criminal internacional, ele sim penaliza a pessoa e não o país. Como nós já temos na OEA, na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, a confirmação de que houve violações aos direitos humanos e muito mais. E o que cabe ao Tribunal Criminal Internacional é defender os direitos humanos internacionais e crimes contra a guerra, genocídios, mais de países que são signatários e que não estão, e que a justiça não está fazendo nada para impedir o ato de uma violação de direitos humanos e contra a humanidade. Só que no nosso fato é o quê? A própria justiça, o Alexandre de Moraes é que está cometendo as violações e os crimes contra a humanidade. Então, a corte, o Tribunal Criminal Internacional, agiria se eles estivessem sem movimentação nenhuma para impedir os atos ante a humanidade. Só que nesse, no nosso caso, é a própria Suprema Corte, através do ministro Alexandre de Moraes, que está cometendo esses atos. Então, o Tribunal Penal Internacional já está com todas as documentações, provas, documentos, também se abastecendo dos que já estão sendo comprovados na OEA. E esse Tribunal Penal Internacional, apesar dos Estados Unidos não ser signatário, mas ele é mais ou menos signatário, tem algumas condições, ou seja, ele não permite que nenhum americano seja preso pelo Tribunal Criminal Internacional em território americano. Se tiver que ser preso, é fora dos Estados Unidos. Essa é a única condição, mas ele é um dos integrantes. Bom, por que que o Vladimir Putin não veio para o G20? Porque o Tribunal Criminal Internacional saiu a sentença de prisão contra ele, crimes contra a guerra, crimes de guerra.
porque o país dele também não tomou providências. E aí pergunta, será então que foi isso? Sim. Ele não veio ao G20 com receio de ser preso, um dos homens mais poderosos do mundo, com medo de ser preso no Brasil, porque o Brasil é signatário do Tribunal Penal Criminal Internacional. Ah, mas por que ele não é preso lá na Rússia? Porque a Rússia não é signatária do Tribunal Penal Criminal. Como ele seria preso? Se ele sai da Rússia para qualquer dos 123 países que são signatários do Tribunal Criminal Internacional, ele será preso. Ele é obrigado, o país é obrigado a prendê-lo. Por isso que ele não veio ao Brasil. Quem diria? E aí, todo mundo pensa, o Alexandre não vai ser preso nunca. Isso é um tribunal criminal internacional. Condenou um presidente, um ditador como Putin, e ele tem receio de ser preso. Se tem receio de ser preso, que ele sabe do tamanho que é o Tribunal Criminal Internacional. E por azar do Alexandre de Moraes, ele ainda pegou um novo governo que vai entrar nos Estados Unidos, que além dos Estados Unidos fazer parte como membro permanente da ONU, olha que azar. Os Estados Unidos também é membro permanente do Conselho de Segurança da ONU. Nossa Senhora, é daí que vai partir a denúncia. É daí que vai partir a denúncia para o Tribunal Criminal Internacional contra Alexandre de Moraes. Ah, mas há provas, muitas provas, desde o dia 8 de janeiro até hoje. Excessivas provas. Várias já estão sendo enviadas para mim, confirmando as denúncias que eu fiz. Desde o dia 18 de janeiro, 10 dias depois do dia 8, inclusive fiz um ofício na época para a presidente Rosa Weber para poder afastar o ministro Alexandre de Moraes pelos atos que ele estava cometendo contra a humanidade, contra os direitos humanos. E simplesmente ele começou a perseguição contra mim, que é notório para todos. Então, quando perguntaram para mim, o presidente, a imprensa, o consórcio da imprensa, disse que não existe, é mentira, o fato do presidente Trump dar ordem de prisão para Alexandre de Moraes. Claro que é mentira, não existe isso. Mas o presidente Trump, através da ONU, vai pressionar diplomaticamente o centro, porque na ONU já passa para 193 países signatários. E como a diplomacia americana, ela é extremamente poderosa, será de lá que partirá, dessa comissão de segurança da ONU, que partirá a denúncia contra Alexandre de Moraes, com fartos documentos, inclusive contra documentos contra um senador da República no Brasil. Aí eu pergunto, a minha posição, a minha luta, meu protesto é em defesa da Constituição, artigo 5º, artigo 53, que cabe a nós parlamentares, e o artigo 220. Todos incluem a sociedade inteira na questão de liberdade de expressão, liberdade de fala, as imunidades parlamentares que nós temos, todas as minhas foram violadas. A invasão ao meu gabinete é um crime contra um poder, invadir um gabinete sem o devido processo legal, sem autorização que sequer da PGR. E ainda teve dois delegados que tentaram apreender meu passaporte e vieram com a decisão do ministro Alexandre de Moraes, até agonia falar ministro, porque eu tiro a credibilidade dos outros, mas do senhor Alexandre de Moraes, dizendo o seguinte: descumprindo, quer dizer, se eu não entregasse o passaporte, bloqueio e entrega imediata do passaporte, inclusive diplomático, desde já autorizada busca e apreensão, caso não haja sua entrega espontânea. Isso para um senador da República. E aí depois vem, o descumprimento de qualquer uma das medidas alternativas aplicará na imposição de multa diária no valor de 50 mil e também a imediata decretação de prisão preventiva. Prisão preventiva contra o senador da República. Eu desafio qualquer um ler e ver aonde enquadra isso. Prisão preventiva. Nem se eu fosse um acadêmico de direito, eu teria vergonha de botar isso num documento e mandar dois delegados ir lá. Uma clara violação à nossa Constituição, à nossa democracia. É lógico que eu não entreguei. Meu passaporte diplomático está aqui. Mas é claro que ele não ia ficar sentindo perdido nessa batalha, que não é uma batalha, a defesa da Constituição, pelo menos da minha parte.
Só que ele suspendeu. Esse é o meu passaporte de cidadão brasileiro. Também me orgulho, não é pela cor, é pelo trabalho que se executa. Também sou, só não vou dizer o país, eu fechei aqui o país, cidadão da União Europeia. E esse daqui eu jamais vou revelar qual é o motivo que eu tenho esse passaporte de mãos. Passaporte do governo dos Estados Unidos. Então, ministro, ou senhor Alexandre de Moraes, você não está só violando os direitos de um senador da República, mas de um cidadão brasileiro, europeu, e aí vai. E agora é o novo governo. Então, todo mundo pergunta, por que que o Alexandre não é preso? Por que que ninguém faz nada? Porque foi o governo Biden que articulou a eleição do ex-presidiário Luiz Inácio Lula da Silva, que blindou todas as denúncias que nós íamos fazendo na OEA, nas organizações internacionais, em todos, na ONU, no Tribunal Penal Criminal Internacional, todas essas denúncias que nós íamos fazendo desde o dia 8, não andava porque o governo Biden freava. Pedia para segurar, engavetar, segura, nada, e nada acontecia. Só que a partir da investigação do dia 8 de janeiro, fui subindo até chegar no governo Biden. Foi daí que o Capitólio me absorveu e montamos um grupo para poder estudar o que está acontecendo, o que aconteceu com o Brasil, que foi um comprovadamente, com vasta documentação para comprovar isso. E o Elon Musk também, que vai fazer parte do governo dos Estados Unidos, colocou que será preso Alexandre de Moraes. Porque Alexandre de Moraes não esperava que o Elon Musk pudesse comprar uma das plataformas que ele manipulava. É muito azar, né? Não vou dizer azar, não. É muita bênção de Deus. E aí eu desafio qualquer um a colocar para mim que existe crime de censura no Brasil, que a Constituição fala em qualquer condição, seja ela qual for. Eu desafio os ministros, os 11, a sentarem à minha frente e me convencerem que a nossa Constituição permite a censura. Ou seja, é claramente, não há nenhuma possibilidade de censura em nenhuma condição. Então, o senador da República sendo censurado é porque está calando o que eu estou informando e denunciando e comprovando as ilegalidades, os crimes cometidos pelo Alexandre de Moraes. Só que agora eu não estou mais sozinho. Até falo, é minha luta, meu sangue, mas pela nossa liberdade. E isso, graças a Deus, fez com que o futuro presidente americano, em questões de segundos, olhasse para o telão, para ele não ser morto. Que, inclusive, assim que o próximo presidente sentar na cadeira, tudo vai ser colocado às claras para todo mundo. Então não é de novo, o senador Marcos Duval lá de 2023, que dizia muita coisa, e todo mundo dizia, tá ficando doido, não tem prova nenhuma, isso daí é mentira, isso não é nada, cadê? Prova. Bom, o presidente foi eleito, as provas começaram a aparecer, quando ele estava forte, nós entendemos, o grupo que nós tínhamos no Capitólio, entendemos que ele estava se fortalecendo, e que então teria possibilidade de já começar a soltar as provas para vários influenciadores pelo mundo afora e para a imprensa. E aí essa questão de, o Elon Musk não cumpriu a lei brasileira, por isso que sofreu o que sofreu. Mentira, não existe lei nenhuma que obriga a ter uma empresa e um representante no Brasil. É lei da cabeça do Alexandre. Eu desafio qualquer um aqui a me provar que existe uma lei obrigando a empresa de plataforma a ter uma empresa no Brasil. Desafio. Também desafio aqui, aliás, desafio não, alerto aqui a todos os funcionários públicos, seja da Polícia Federal, seja do magistrado, seja de qualquer órgão, mas sendo público. Se você acatar uma decisão ilegal que não tem base na lei, muito menos na Constituição, você está cometendo o mesmo crime que quem te demandou a ordem. Vários, quase 70 investigadores, agentes e delegados da Polícia Federal já estão numa lista que está sendo colocado agora para o Tribunal Criminal Internacional. Vão sentar na cadeira de réu junto com Alexandre de Moraes, porque estavam obedecendo ordens que não existem, embasadas em leis que não existem. E o próprio Tribunal Criminal Internacional coloca isso como um crime,
obedecer ordens ilegais, porque era desculpa de todos os nazistas. Ah, só estava cumprindo ordem. E por isso, por essa desculpa que foi criado o Tribunal Criminal Internacional, que hoje cuida disso, violações de direitos humanos e aí por aí vai. Bom, quando eu fui estudar a Constituição, que eu não fui jurista, eu vim da área operacional, a nossa Constituição ainda é mais rígida. Ela, além de exigir o não cumprimento da ordem sem embasamento legal, sem estar na lei, que dirá na Constituição, que é a nossa lei maior, o funcionário é obrigado a denunciar quem determinou a ele a cumprir aquela ordem. Se ele não denuncia, ele é julgado, ou seja, pela corregedoria ou pelo órgão específico, o Conselho Nacional de Justiça, para ser penalizado por ter cumprido uma ordem sem embasamento legal nenhum. Então, para vocês, policiais federais, que muitos foram meus ex-alunos, alerto a vocês, parem de cumprir ordens ilegais, que o Serviço de Inteligência do governo americano já está catalogando os que já estão fazendo desde o dia 8 de janeiro. Que dirá agora com o Trump, que ganhou? Uma grande maioria do governo Biden, que estava dando essa proteção a Alexandre de Moraes, começou a fugir, agora está tentando chegar no Trump. E chegando no Trump, abastecendo de denúncias do governo Biden ligado a essa proteção ao Alexandre de Moraes. Agora a gente entende por que Alexandre de Moraes tinha tanto poder e ninguém fazia nada, nem os órgãos internacionais faziam nada. Mas acabou. Graças a Deus acabou. Agora, por que ele continua ainda sendo carrasco, não cumprindo a Constituição, se ele está sabendo o que, que é, ele acha que vai ser impune? Vocês já ouviram falar daquela metáfora do sapo com o escorpião? Para quem não ouviu, eu vou contar rápido para vocês poderem entender. O escorpião tentou convencer o sapo de ajudar a atravessar o rio, porque senão ele ia se afogar. E o sapo falou: não, não vou te ajudar, porque você vai jogar seu veneno e eu vou morrer. E ele falou assim: não, mas se você morrer, eu vou também morrer, porque eu vou estar no rio. E aí convenceu o sapo. O sapo botou o escorpião nas costas e assim começou a atravessar o rio. No meio do caminho, o escorpião vai lá e pica o sapo. O sapo pergunta: poxa, agora eu não entendi. Nós vamos os dois morrerem? Ele faz parte do meu instinto. Então, não adianta achar que o Alexandre de Moraes vai ter coerência ou vai achar que nada vai acontecer se é da personalidade dele, de psicopata. Pode estudar o que é psicopatia. Vocês vão achar que escreveram o currículo do Alexandre de Moraes. Então, agora com o novo governo, não há possibilidade, ainda não posso determinar período, mas que o presidente Trump, através da ONU, da Comissão de Segurança da ONU, irá pressionar, junto com 193 países da ONU, para que o Tribunal Criminal Internacional, que já tem provas e documentações que veio da ONU, já tem provas suficientes de crimes, só pelo menos um, que é o meu caso, fora o dia 8, que eu também denunciei todos. Então, quando vier, vai vir com muita força e velocidade e uma movimentação diplomática que vocês não têm noção. De fato, ele será preso. Quando? Não sei. Mas vai ser muito mais rápido. Mas que vai ser preso sim. E vocês que estão obedecendo ordens ilegais, parem imediatamente de ir cumprir ordem judicial de busca e apreensão ilegal, ainda mais contra um senador da República, que só pode ser preso com crime inafiançável, em flagrante delito. Traduzindo, se eu estivesse matando alguém e o policial me vendo matar, eu teria que ser trago aqui para o Senado Federal. Não existe isso daqui de prisão temporária para senador da República. É tanta aberração, tanto para o Alexandre de Moraes, que eu não vou colocar como ministro, que futuramente ele estará atrás das grades, mas dos próprios policiais federais de compactuarem com isso. Então eu peço, parem e, como consta na Constituição, denunciem o que estão demandando de vocês. Para complementar, também sou jornalista. Então eu digo aos jornalistas que eu sei o que eu posso, o que eu não posso dizer. Em que momento eu posso, o que eu não posso dizer. E a ética que eu tenho que ter, e não em cima de ideologias. Então deixa eu deixar claro aqui para o grupo, o consórcio da imprensa. Não disse que diretamente o presidente Trump irá prender Alexandre de Moraes, mas que o governo Trump, através do presidente, futuro presidente Trump, irá sim mandar
prender Alexandre de Moraes, determinar a sua prisão através dos órgãos competentes. E se o Alexandre quiser ir para qualquer outro país dos 193 signatários da ONU, vai ser preso. Assim que sair a decisão do Tribunal Criminal Internacional, que já está sendo colocado e dito os nomes de quem vai ocupar a liderança desse tribunal, através do controle dos Estados Unidos. Então, não há o que mais falar, há o que só esperar. E que a justiça seja feita, e eu peço o imediato cumprimento do artigo 53 pelo presidente do Congresso Nacional, para que seja restabelecido e cumprido o artigo 53, que Alexandre de Moraes está violando sistematicamente contra mim desde o dia 18 de janeiro, quando denunciei ele para o STF. Estou sem redes sociais, porque lá eu denunciava os crimes e as violações dele. Eu estou com o meu passaporte diplomático suspenso, bloqueado, mas eu tenho mais 2, 3 formas de entrar. E sem recursos financeiros, invasão de gabinete, se eu parar para falar aqui, vocês não vão acreditar a quantidade, denúncias sem nexo, sem cabimento, dizer que eu estava interferindo nas investigações. O Alexandre de Moraes estuda sobre comissão representativa. Eu fazia parte da comissão representativa durante o dia 8 de janeiro, e uma das funções que nós temos que executar e não prevaricar, é caso ocorra algo contra o Congresso, nós somos obrigados a investigar, questionar, convocar ministros. Então não houve interferência, nenhuma investigação, houve o meu cumprimento da minha função, não só na comissão de fiscalização das agências de inteligência, como também da comissão representativa. Peço para a imprensa estudar o que é a comissão representativa, além da minha função de senador da República e além do meu juramento em defender a Constituição. Então aqui eu não estou defendendo o que aconteceu contra mim, mas sim a Constituição, os parlamentares, e agradeço aqui os 42 senadores da República que, ao ver tamanha ataque à Constituição, se levantaram e subscreveram o requerimento feito pelo Rodrigo Cunha, presidente do Podemos, aqui no Congresso. 42 senadores se levantaram, a maioria suficiente para impeachment o ministro. A maioria se levantou contra o ministro Alexandre de Moraes para que seja derrubado todas essas cautelares ilegais, sem nenhum embasamento jurídico, nem muito menos que dirá na Constituição. Então, sobre o fechamento, já estou encerrando, presidente, o fechamento da empresa Exxon no Brasil, dentro de uma lei, eu questionei uma repórter que estava ao vivo. Que lei é essa que ele embasou para poder fechar? Que é obrigado a ter uma empresa e um representante aqui? Não existe. Ele foi lá no Marco Civil da Internet e leu um trecho que diz: caso a empresa não tenha uma sede própria no país e um representante, que se tenha um canal de comunicação direto da justiça brasileira com a área advocacia das plataformas, ou uma ou outra. Então, em outro dia ou amanhã, eu vou começar a relatar todos os crimes contra a Constituição que ele tem cometido. Muito obrigado, presidente, pela oportunidade de falar. Vossa Excelência se manifestou aí com a devida, o devido direito parlamentar de fazê-lo, citando fatos, mostrando provas, obviamente, que consequentemente serão incluídos nos anais do Senado da República, nobre senador Marcos Duval. O desrespeito ao devido processo legal e a violação ao sistema acusatório são marcas dos inquéritos políticos conduzidos pelo ministro Alexandre de Moraes no Supremo Tribunal Federal e já foram denunciados pela ex-procuradora-geral da República, Raquel Dodge, que promoveu o arquivamento do inquérito das fake news, e também por inúmeros juristas, inclusive em livros como Inquérito do Fim do Mundo, Sereis como Deuses e Suprema Desordem, Juristocracia e Estado de Exceção no Brasil. O ministro Alexandre de Moraes já foi chamado de xerife pelo então colega Marco Aurélio Melo pelos excessos cometidos em seus inquéritos, e o ministro Cássio Nunes Marques consignou em voto as violações de direitos nas prisões em massa ordenadas por Moraes. Apesar das constantes denúncias,
o Senado brasileiro segue inerte, graças ao seu presidente Rodrigo Pacheco, que engaveta todos os pedidos de impeachment de ministros das Cortes Superiores que chegam às suas mãos. Em consequência da inércia do Senado, já houve centenas de apelos a cortes internacionais. A Comissão Interamericana de Direitos Humanos já recebeu, nos últimos anos, centenas de denúncias de violações a direitos, em especial à liberdade de expressão, relacionados aos inquéritos políticos conduzidos pelo ministro Alexandre de Moraes. A comissão foi informada sobre os jornais estourados, com equipamentos apreendidos, jornalistas perseguidos e presos. Foi informada sobre a invasão de residências de cidadãos e a apreensão de bens. Foi informada sobre a censura de meios de comunicação. Foi informada sobre a prisão do deputado Daniel Silveira e não se manifestou durante os meses em que o parlamentar ficou preso preventivamente por crime de opinião, nem após sua condenação por palavras em um vídeo. Foi informada sobre a perseguição a jornalistas que são impedidos de exercer a profissão e têm bens e renda confiscados. Foi informada sobre os ativistas que passaram um ano em prisão domiciliar sem sequer denúncia em Brasília, mesmo morando em outros estados. Foi informada sobre a prisão de Roberto Jefferson, presidente de um partido, e sua destituição do cargo a mando de Moraes. Foi informada sobre a censura a parlamentares. Foi informada sobre as prisões em massa, confisco de propriedades e tribunais de exceção. Foi informada sobre a morte no cárcere de Clériston Pereira da Cunha, com um pedido de soltura que simplesmente não foi apreciado pelo ministro relator. Foi informada sobre muitos outros fatos. Há pelo menos 5 anos, há pedidos para que a comissão mande cessar os inquéritos políticos conduzidos por Alexandre de Moraes. Em 2020, o ex-relator especial para a liberdade de expressão da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, Edson Lanza, manifestou preocupação com a decisão de Alexandre de Moraes de censurar cidadãos nos inquéritos que conduz no Supremo Tribunal Federal. Lanza disse: "Acompanho com preocupação decisão do Supremo Tribunal Federal que mandou fechar dezenas de contas em redes de ativistas e blogueiros por alegado discurso de ódio. Deve-se provar em cada caso que foi ultrapassado o limite da incitação à violência, conforme disposto no item 5 do artigo 13 da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, conhecida como Pacto de São José da Costa Rica." Apoiadores do ex-presidente Jair Bolsonaro e pessoas que apenas têm um discurso diferente do imposto pelo cartel midiático vêm sendo perseguidos, em especial pelo judiciário. Além dos inquéritos conduzidos pelo ministro Alexandre de Moraes no Supremo Tribunal Federal, também o ex-corregedor do Tribunal Superior Eleitoral, Luiz Felipe Salomão, criou seu próprio inquérito administrativo e ordenou o confisco da renda de sites e canais conservadores, como a Folha Política, com o aplauso dos ministros Luiz Roberto Barroso, Alexandre de Moraes e Edson Fachin. Toda a renda de mais de 20 meses do nosso trabalho vem sendo retida sem qualquer previsão legal. Se você apoia o trabalho da Folha Política e pode ajudar, use o QR Code que está visível na tela para doar qualquer quantia ou use o código ajude@folhapolitica.org. Caso não utilize Pix, há a opção de transferência bancária para a conta da empresa Raposo Fernandes, disponível na descrição deste vídeo e no comentário fixado no topo. Há mais de 10 anos, a Folha Política faz a cobertura da política brasileira, mostrando atos, pronunciamentos e eventos dos três poderes, quebrando a espiral do silêncio imposta pelo cartel de mídia que quer o monopólio da informação. Pix ajude@folhapolitica.org.